Olá pessoal, se sinta abraçado pelo canal Luiz e o Meu Sertão, pessoal. E hoje, pessoal, registrando para vocês, né, o canal Luiz e o Meu Sertão, registrando para vocês aqui. Já estou carregando a madeira de fazer a fogueira, pessoal, né? Carregando a madeira, tirando daqui do meio da roça. E estou registrando para vocês. Carregando a madeira da fogueira, pessoal, né? A fogueira de Santo Antônio, a fogueira de São Pedro, de São João, né? E é isso aí, pessoal. Mês de junho chegou, né? Nosso sertão aqui, maravilhoso. Tá tudo verdinho ainda, muita chuva. Graças a Deus, né? Ouvindo só o cantar dos passarinhos, né? Que é uma coisa maravilhosa, pessoal. Amanheceu o dia no nosso sertão. Você olha uma paisagem dessa, ó. Tem dinheiro que paga, viu, pessoal? Simplicidade do povo nordestino, né? A humildade, que é o essencial da vida, né? Aqui, ó, já carreguei esse molho aqui. Agora eu vou carregar ele para ali, né? Dar uma mostradinha para vocês ali, a fogueirinha que eu já fiz de Santo Antônio, né? Essa daí vai ser a fogueira de São João. Vamos passar lá em cima e descer por a estrada. Você que não é inscrito, pessoal, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe, né? Luiz e o Meu Sertão. Que Deus possa abençoar cada um de vocês aí que assiste o canal, né? Que deixa seu like e compartilha, né? Ali tá o barreiro ali, ó, cheio d'água, graças a Deus, viu? Olha que maravilha. Tá vendo? Cheio d'água aqui, a maravilha pra gente. Os animais, né? Pra gente também. Ó. Você tem um barreiro desse. Menos de 100 metros aqui. Do meu sítio aqui é um paraíso. Bom demais, né? Vamos passar aqui. Fechar a porteira, né? Olha o tempo como é que tá aí, pessoal. Ó. Nosso sertão. A passarada toda alegre. Tudo verdinho. Ó. Ali tá o paparroz, né? Aqui no nosso sertão é conhecido por paparroz. Que na plantação de arroz eles devoram tudo, viu? Passarinho paparroz. E o barreirão tá assim, ó. Tá vendo? Pois é, pessoal. Vou dar um pauzinho aqui pra eu fechar essa cancela, né? E já volto com vocês, beleza? Vamos cuidar. Voltando com vocês, pessoal. Porteira fechada. Vamos descer aqui, né? Carregando a madeira das fogueiras, pessoal. Vocês deixem no comentário aí. Quem gosta de vir aí, quem tá nesse mundão de Deus. Quem gosta de vir aí o mês de junho, né? Passar as fogueiras no nosso sertão maravilhoso. Que é o sertão de Pernambuco, né? E é isso aí. Aí, pessoal, voltando aí, né? Dei um pauzinho aqui pra não ficar tão comprido o vídeo, né? Essa é a fogueira de Santo Antônio, né? Já tá feitinha já, ó. E é isso aí, tô fazendo vou fazer a de São João aí, ó. E aqui é no Machado Bruto, ó. Tá vendo? Foi com esse aqui que eu cortei esse mourão ali, pessoal. Apontei eles ali, né? Aqui vai ser meu curral, que nem vocês sabem. E é isso aí, pessoal. Vamos por aqui, viu? Estamos se preparando aí que o nosso São João maravilhoso tá se aproximando, né? A noite de São João, né? Hoje, se eu não me engano, já é 10 de junho, né?
Fogueira deve ser lá pro dia 23, 24, por aí. E é isso aí. Agora eu vou carregar, né? Carregar pra lá. Esse molho de lenha. Aquele molho lá. Na estrada. E peço a vocês, pessoal, que se inscrevam no canal. Deixa o like e compartilhe, viu? Aqui no nosso sertão tá um clima bom, gostoso e agradável. Vendo aí? Ó. E as gangarras estão por ali. A natureza é linda demais, viu? Chegaram ali um rebanho, ó. Cantando aí, alegre, né? Não tem coisa melhor que você ouvir a passarada cantando de manhã cedo. Dá um forte abraço aí para todos que assistem o canal Luizinho Meu Sertão. São Paulo, Minas, Mato Grosso, Goiás, Goiânia. Todo lugar do Brasil aí, pessoal. Se sinta abraçado aí, né? Meus conterrâneos aí que estão aí nesse mundo de fora aí. Nossos nordestinos que tá batalhando, né? Para conseguir seus objetivos. É isso aí. Beleza? Aí, ó. Bom demais, viu? Nosso clima tá maravilhoso. Friozinho. Tudo nublado. Pois é, pessoal. Deixem no comentário aí quem já passou também nessa estrada aqui, ó. Né? Quem já passou aí, quem tá em São Paulo, nesse lugares aí, que tem família por aqui, né? Nossa estrada aí. Beleza? Pois é, pessoal. Vou carregar agora, né? Fazer a próxima fogueira, se Deus quiser. Peço a vocês que, mais uma vez, se inscrevam no canal, deixe o like e compartilhe. Luizinho Meu Sertão, tamo junto. Que Deus possa abençoar cada lar e cada família. Valeu, pessoal. Forte abraço.